E se eu lhe disser que os nazis fugiram para a Lua nos últimos momentos da Segunda Guerra Mundial? E se eu lhe disser que mais de 70 anos depois, eles vão voltar à Terra para se vingarem? Where are we from? Por trás do filme Iron Sky está o realizador finlandês Timo Vorensola. Who are these guys anyway? Nazis from the moon. Eu diria que se Mel Brooks quisesse fazer um filme que combinasse Dia da Independência com Doutor Estranho Amor, este seria mais ou menos o resultado. A estreia da comédia de ficção científica aconteceu no Festival de Cinema de Berlim. O filme ganhou o Prémio do Público e o apetecível Méliès de Prata no Festival Internacional de Cinema Fantástico de Bruxelas. Mas fazer humor com o tema do nazismo não é fácil. Eu entendo que é um tema sensível, só precisa de ser tratado com respeito suficiente e que não se faça o tipo errado de piadas. E essa é uma linha ténue que eu tenho tentado encontrar ao longo do filme. Podemos esticar os limites, mas não queremos insultar ou fazer piadas de mau gosto. Esta coprodução de Finlândia, Alemanha e Austrália teve um orçamento de 7 milhões e meio de euros. Cerca de 10% teve origem em financiamento coletivo através da internet. O elenco do filme é internacional, mas todos os efeitos especiais foram feitos na Finlândia. Numa pequena empresa em Tampere, Finlândia, tivemos uma espécie de 25 indivíduos fechados numa pequena sala durante um ano, a construir e a juntar os efeitos. Foi bastante agitado e obsessivo por um lado, mas muito entusiasmante. Havia imensas vibrações positivas, porque todos estavam a fazer algo que ninguém tinha feito antes na Finlândia, na Escandinávia. Portanto, estávamos a ultrapassar imensas fronteiras, nessa época também. The world is sick, but we are the doctors. Wir sehen uns in Valhalla.